Ai, que delícia. Gente, eu vou mostrar pra vocês como faz um fogo a lenha. Tá? Como faz um fogo a lenha. Achei. Cadê o isqueiro? Ai, eu estou com É melhor a feeling. senhora pegar essas madeirinhas e colocar aqui, não? Pra quê? Não. Aí é carvão, menina. Ah, Vestição. Ah, você vai jogando assim. Cadê o isqueiro? Cadê o isqueiro? Eu não sei. Pega o de lá de casa, Sara. Desculpa aí, gente, pelo grito. Que a menina parece que Deus me livre. eu preciso de você aqui. Tem um ferro ali, ó. Tem um ferro ali. Ó, tem ferro aí. Eu te mando mensagem pra você vir pegar. Você quer ir pra casa? Vamos pra casa? Então fica aqui no colinho da mamãe. Chega. Ei, Chega aqui. pode ser bravinho, hein? Ai, meu Deus. Você quer milho, El? Chega, senta no colo da mamãe. Vem, El. Aqui, ó. Tá bom. Quem machucou seu dedo, Noel? Ai, povo. Gente, eu espero que dê certo. Eu espero que dê certo. Papai tinha tanto pão ali, mano. Olha aqui, ó. Olha pra lá que tá. E aí? Olha, será que tá bom pra pôr milho? Hein? Mãe, depois Já me tá leve- bom, Depois me leve um, viu? Tá. Vou embora. É, vai, sai dessa frieza. Sai dessa frieza com ele, filho. A mestre saiu, eu não sei assar nada. Você colocar aí agora. O menino tem arrumar um gal. Tá? Oxe, igual pedra. Isopor. Cadê esse aqui? Aí, ó, um sacão aí, ó, papelzão aí. Saca papel aí. Cadê esse aqui? Sai de cima, tu vai ficar fedida. Foi aqui, bem. Dá pra tua tia, tá? Você tá apanhando aí, ó. Eu vou botar de pau ali. Ó, filha. Chegou no lugar de tempo de banho. Aqui onde eu trabalho na obra ali, tem que cair de pé de carro. Lá no meio ali pra nós ver. Se vai pegar lá. Pode pegar de Pode pau lá, ó. colocar já. Tem uma madeira ali agora, se pudesse cortar, né? Não tem nada aí, não? Não queima não. Tem que ter brasa. Não vai virar devagar. Ali na Bidu não tem pedaço de pau, não, madeira? Eu vou lá pegar. Aqui é banca. Olha, gente, minha fogarinha. Vocês estão gostando? Quando a... Ai, quando a fogueira estiver maior, eu vou botar, mas aí fica frio. Deixa eu pegar o outro. A senhora acredita que Napoleão perdeu a guerra assim? Bom. Qual é a cor do... Qual é a cor do Napoleão? Napoleão? Qual era a cor do cavalo branco de Napoleão? Cor do cavalo branco? É mestre, vazar. Tá bem feito esse vídeo, viu? Ai, ai. Oi? Vai cortando os negocinhos. Não, já tá bom. Era só pra fazer o fogo. Tem um tijolo aí. Cara, você colocou um tijolo. Então vou atrás pra nós. Hã? Você colocou um tijolo. Onde? Aí, ó. Isso aqui não, é papel. tijolo. É não. Isso aqui é um tijolo aonde, minha filha?
Tá, panga. Pega pra esse tijolo. Não, tá quente. Uxi, eu vou botar tijolo. Você tá falando que sua avó tá ficando gaga? Assim, na cara dura. Olha ali, Juliana. Dá tchau, Juliana. Olha ali a escravizaura. Você tá aí. Aqui tem direito a tudo, até tem bobalista. Olha, gente, minha fogueira. Estou fazendo uma fogueirinha. Ô, Sara, pega seu bicho. É, filha, pra quê? Vai, leva isso, leva. Peguei. Saco. Tá fogo. Posso ver na sua casa pra não ser Olha, gente, minha fogueira. Tá esquentando, moleque. Tem fogo no seu óculos. Que parece que tá no seu olho, mas tá no óculos. Olha, gente, a visão. Pega aqui, Sara. Ô, Sara, ajuda eu aqui. Eu gosto que eu falei pra nós que era pequeno. Saiu minha fogueirinha. Eu vou largar pra subir na minha mão. Não, já tá... Tá bom, filho? Fogo? O fogo certo, não acho não. Vai esquentar que aqui tá frio. Quanto tá bom, senhor? Vou te virar pra cima? Segura aqui, filha. Dá, vou voltar depois. Vai colocar de madeira, avó? É, mas você precisa É, fica só esse foguinho. Piu, piu. Sério? Sério? Você tem uma, tem? Você tem uma, você tem você? Filha, pra mim fosse Deixa aqui, madeira, vou passar pra madeira. você. Tem que ser assim pra lá. Você vai também. Você vai também. Minha avó tá procurando madeira ali, ó. Aqui tem, né? Mas não sabia que eu tô procurando. Vai logo, o fogo tá abaixando, fogo. La fuego está abaixando. Muito graças. Peraí. Olha, gente. Foguilho. E caiu, nego. Alimenta o fogo, filho. Tá, poxa. Eu passei por ali. Vai. Pega a fogueira no meio. Meu Deus. Eu tô olhando aí. Essa é uma fogueira da Ah, minha fogueira como está, gente. Parece aquelas figueiras de desenho. Vai lá buscar madeira, viado. Parece aquelas figueiras de desenho. Porra louca do caralho. Olha a minha japinha. Já amanhã faz outra. Olha a japinha da vovó, gente. Amanhã faz outra. Ah, que fogueirão. Hã? Agora eu sempre descansando. O que? Eu tô... Eu? Ah, eu tô preocupada com isso não, minha filha. Tô preocupada com a gripe mesmo, com essa garoa. Tem aquela cadeira aqui, Ó que fogo lindo! Uhul! O que tá atrapalhando é a garoa, que enquanto a mão tá ficando quentinha, o outro lado tá cheio de garoa. Vai colocar isso aí mesmo.
Você é essa amiga, não. Sei lá, eu achei ali. Pega mais pau ainda. Só Bonito, Bahia eu chegou, já era, né? Bahia chega no lugar, já. Põe a fogo em tudo. Pega fogo, cabaré. Ele gosta de mulher. Sei lá. Olha o milho. Tá garoando. Rapaz, o pessoal ficou doido lá. Os passarinhos falam, que churrasco é esse? Nossa, que quentinho. Ah, eu tô no tubo, Mas tá chovendo. Tem uma touquinha dele, esse papo? Cadê? Tem vendo direito. Cadê o Juju? Só uma touquinha cinza. Fica frio aqui, ó. Olha, Sara de rosa, menina. Ai, eu vou... Ô, Juju, obrigada, amor. Eu nem queria a touca. Olha, Maria. Ah, você tá... Aí, agora ficou boa. Vai dessa mão aí. Sobe! Aí, nós tá aqui, ó. Daquele curtindo. cantinho. Olha que fogueira linda, gente. Jonathan, será que ele não vai vir? Daquele tantinho virou um tantão. Pois é, né, vamos? Não, essa aqui não é. Não, filha, depois. Pega aí, ô, Juju. Falei que era pitu? Era pitu que tava aí no chão? Caramba. Falei, Olha que Juju. fogueira Não gostosa. pode ver o fogo.